Vejo que vieram até mim. Famintos, com medo, agarrando seus bebês junto ao seio. O Imperador Emir trouxe suas legiões para nossas terras. Cercaram cada fortaleza daqui até as Montanhas Azuis. Feroz e colérico, ele morde e arranca nossos pedaços. Homens do Norte, vocês estão diante do abismo. Seus reis falharam. Então agora se voltam aos deuses. Mas vocês não imploram? Não se ajoelham até manchar os cabelos de cinzas? Pelo contrário, gritam, por que os deuses nos abandonaram? Devemos pensar nos testes que falhamos há muito tempo. No passado, o nosso mundo se entrelaçou com outro no que os estudiosos chamam de conjunção das esferas. Os deuses permitiram que forças profanas corrompessem os nossos domínios. A cria daquele cataclismo foi a força nefasta chamada de magia. Mas nós não a banimos, pelo contrário, estudamos a vil arcana em busca de poder e fortuna. E os monstros à nossa porta? Os fragmentos profanos da conjunção? Os trolls, os devoradores de cadáveres, os lobisomens. Erguemos nossas espadas contra eles ou deixamos que outros cuidem desse fardo? Aqueles bruxos. Crianças perdidas que aprenderam as vis feitiçarias, seus corpos modificados através de rituais blasfemos. Criados para matar monstros, não sabem diferenciar o bem do mal. A chama da humanidade há muito se apagou em seu meio. Sim, seus números diminuíram com os anos. Mas alguns ainda percorrem nossas terras, trocando trabalhos de sangue por dinheiro. Até hoje, eles nos envergonham com sua existência. O Norte sangra, fustigado pela guerra. As batalhas são açoite dos deuses, punição por nossos pecados. E não esqueçamos dos horrores, os flagelos de além do mundo. A caçada selvagem toma os céus a cada lua cheia. Os cavaleiros negros levam nossas crianças para terras desconhecidas. Alguns dizem que anunciam uma segunda conjunção. Podemos traçar uma rota de volta para a luz. Encontraremos forças para banir os magos dos nossos reinos. Unir ao redor do calor do fogo eterno. Está chegando a hora da espada e do machado. Ninguém irá lutar nessa guerra por nós. Está chegando o tempo da loucura e do desprezo.
Sabe que não acho graça nenhuma nisso. Eu não queria fazer graça, queria fazer você se apressar, já é meio-dia. Você prometeu para Ciri que iria treiná-la. Vá antes que o Vesemir mate ela de tédio com aqueles desenhos. Bom, até mais. Te vejo depois. Achei que a Ciri não se importaria de esperar mais um pouquinho. Nada instrutivo, sem falar que é irracional. Senti saudades. Muito. Eu senti saudade sua, mas temos muito tempo para compensar isso. Vá e treine com ela. Depois volte. Isso me dará a chance de me aprontar. De todas as mulheres que conheço, você é a única que faz isso antes de... Você conhece muitas? Qual o problema? Sempre pensei em você. Merda. A passagem da montanha está linda como nunca.
Bem, achei que a Ciri não se importaria de esperar mais um pouquinho. Nada instrutivo, sem falar que é irracional. É, tem razão. Melhor ir ver a Ciri. Vai, treine com ela. Depois volte. Isso me dará a chance de me aprontar. De todas as mulheres que conheço, você é a única que faz isso antes de... Você conhece muitas? Qual o problema? Sempre pensei em você. Merda. A passagem da montanha está linda como nunca. Bem, achei que a Ciri não se importaria de esperar mais um pouquinho. Nada instrutivo, sem falar que é irracional. É, tem razão. Melhor ir ver a Ciri. Vai, treine com ela. Depois volte. Isso me dará a chance de me aprontar. De todas as mulheres que conheço, você é a única que faz isso antes de... Você conhece muitas? Qual o problema? Sempre pensei em você. Você está ficando sem suco. Eu sei. Você pode trazer mais um pouco depois que terminar de treinar. Esse velho bruxo está dormindo profundamente. E é claro que a Ciri tomou um chá de sumiço. Acho que ela prefere a prática do que a teoria. Hã? O quê? Hora de acordar, mestre. Essas lições são tão tediosas que te fazem dormir também? Droga. Ela estava fazendo uma resenha sobre carniçais e carniçais atrozes. Quis descansar um pouco a vista. Você fez ela ler esse tijolo. Não é à toa que ela foi embora. Falta requinte ao texto de John de Brugge, é verdade, mas ele é confiável. Não é como essas asneiras que publicam hoje em dia. Ela está batendo nos pêndulos, não é? Quantas vezes preciso falar para ela? Não treine sozinha, isso só enraiza seus erros. Traga nossa jovem donzela para o pátio inferior. Ela quer praticar? Então é prática que ela terá.
Não fique bravo com ela. Por que não? Essa impertinente se recusa a obedecer ordens. Você gosta disso nela. Tudo bem. Acho que também tenho um pouco de culpa. Mas isso tem que terminar. Agora. Matar muitos não deve ser levado na brincadeira. Ciri deve entender isso se quer se tornar uma de nós. Te vejo lá embaixo. Errou. Entendi porque estava ansiosa para praticar. Ataque! Você não está no circo, pirueta. Errou. Mova os pés. Chega. Desça. Salto mortal? O que você acha? Muito bem. Tire a venda. Temos trabalho a fazer. Seus reflexos ainda são lentos. Talvez para um bruxo. Você acha que afogadores ou as estriges vão pegar leve com você porque não passou pelas mutações? Ainda que no seu lugar, eu teria muito mais medo do Vecemir do que qualquer estrige. Desobedecer ordens dele não é nada sábio. Bom, sim, mas aquele livro era um saco. Eu sei. E você sabe que isso não é desculpa. Ai, desculpe. Não acontecerá de novo. É melhor que não aconteça mesmo. O Vecemir disse que, se acontecer, ele vai te fazer comer uma tigela de lesmas, cobertas com sal. Eca! Exatamente. Por isso, melhor se comportar. Vem, vamos praticar com os outros lá embaixo. Quer passar pelos muros? Claro. Isso é uma escola de bruxos ou um clube para elfos? Só se você cair. O que te falei sobre a respiração? Pela boca, no mesmo ritmo dos seus passos. Ciri, pode parar. Teve problemas? Devo voltar e te ajudar? Ganhei! Na, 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 na. Ah, não. O Vecemir está com aquela cara. O que você esperava? A senhorita tem algo a dizer em sua defesa? Sinto muito, tio Vecemir. Sangue jovem anseia por ação, entendo isso. Mas quando você luta com uma fera, conhecimento vale tanto quanto sua espada de prata. No mínimo, você deve ser capaz de diferenciar um carniçal de um carniçal atroz. Por suas listras, como um felino pantera que habita a Zerricânia, e pela palidez macabra do seu semblante. Quer dizer que leu o capítulo. Ainda assim, você devia ter perguntado se... Mas você estava dormindo, tio Vecemir.
Quer dizer que você fez a leitura. Por que não admitiu logo de cara? Nunca se precipite sobre uma vantagem assim que ela aparecer. Espere até que ela tenha o máximo de efeito. Palavras do tio Vesemir. Olha, aprende rápido. Rápido, mas com malícia. Tudo bem, já conversamos bastante. Geralt, tu ficas comigo, Lambert com a Eskel, Ciri com o boneco. Ai, de novo? Pare de mãe e pegue uma espada. O que você acha? Devemos começar revisando os fundamentos ou ir direto para o treino livre? Devemos trabalhar o básico. Até mesmo mestres habilidosos precisam aprimorar os fundamentos. E Ciri mal é uma novata. Saque sua espada, Geralt. Saudações, Geralt. Próximo. Cortes rápidos. Um, dois, três. Vamos. Ah, um. Volta os cortes agora. Dê tudo o que tem. Nunca trave o cotovelo quando estiver atacando, mocinha. Você chama isso de força? Posicionamento, Ciri. Mova os pés. Não se esqueça disso. Vamos, ataquem-nos. Agora vamos para a defesa. Ciri, está vendo como o Geralt segura a espada? O ângulo? Vamos, chegue mais perto. Que palhaçada! Vamos defender o quê? Estou lutando contra um boneco idiota. Finja agora e sobreviva no futuro. Vamos! Revide! Ataque! E contra-ataque! Agora, jovenzinha, para encerrar o dia, aprenderemos os sinais de bruxo. Comecemos com Ken. Mas que diabos está fazendo? Que palhaçada! Basta!
Ufa. Mas que diabos está fazendo? Que palhaçada! E agora? Basta! Pare de se exibir, Geralt. Que palhaçada! Basta! Pare de se exibir, Geralt. Vai ser rápido e doloroso. Mas que diabos está fazendo? Ciri, Quen às vezes é Ciri. Quen às vezes é chamado de escudo de bruxo. Agora observe. Quen às vezes é chamado de escudo de bruxo. Agora observe com cuidado para ver por quê. Use Igni, Geralt. Quero ver faíscas voando. Pare de se exibir, Geralt. Que palhaçada! Basta! Viu? Se não fosse o sinal Quen, eu estaria pegando fogo agora. Arde, Geralt! Okay. Vamos! Perdeu a calma. Pare de se exibir, Geralt. Droga! Mas que diabos está fazendo? Que palhaçada! Basta! Que diabos está fazendo? Viu aquilo, Ciri? A ar consegue derrubar qualquer um ou qualquer coisa. Hora do Axi. Droga, eu odeio essa sensação. Ora, vamos. Pare de se exibir, Geralt. Droga! Mas que diabos está fazendo? Ah. E então, quanto tempo vai me fazer esperar? Irdem agora! Mostre pra ela, Geralt. Estou velho demais. Mas que diabos está fazendo? Pare de se exibir, Geralt. Mas que diabos está fazendo? Patético. Viu isso, Ciri? Não poderia... Ufa! Joga uma bomba! Não se preocupe, Ciri. O Quen irá amortecer o golpe. Mas que diabos está fazendo?
Que palhaçada! Basta! Pare de se exibir, Geralt. Vamos! Certo, chega. Continue treinando à vontade. Caramba! Você mostrou quem é que manda, menina. Ciri, desça aqui. A diabinha. Assim que ela voltar, vamos colocar ela para polir todas as espadas de Kaer Morhen. Encontrou o capacete? Ciri! Garanto que vou encontrar cada espada para você. Mas o quê?
Você está bem? Ah, tive um pesadelo. Sobre o quê? Demoraria demais para explicar. Ainda está longe do amanhecer. Há tempo. Começou no quarto de hóspedes de Caer Morhen. Eu estava relaxando na banheira e do meu lado. Tris? Jennifer. Engraçado, né? Ela nunca foi lá, mas pareceu ser tão real no meu sonho. Ela estava te aborrecendo por causa de alguma coisa? Bem realista, de fato. Vamos encontrá-la. Sei que conseguiremos. Não é isso que me preocupa. Você viu os astros dela. Ela está a todo galope o tempo todo. Ritmo acelerado por terras selvagens. Campos de batalha devastados. Ela está com pressa para chegar a algum lugar. Ou fugindo de algo. De qualquer modo, significa algum problema. Ficaria surpreso se ela não estivesse com problemas. Ela sempre cutucou a onça com vara curta. Intrigas da corte aqui, conspirações de magos ali. O que você esperava? Não sei. Acho que eu pensei que assim que finalmente nos reencontrássemos, as coisas se acalmariam. Pelo menos por um tempo. Calma. Com a Yennefer? Boa sorte. Sei que conseguiremos. Não é isso que me preocupa. Você viu os astros dela. Ela está a todo galope o tempo todo. Ritmo acelerado por terras selvagens. Campos de batalha devastados. Ela está com pressa para chegar a algum lugar. Ou fugindo de algo. De qualquer modo, significa algum problema. Ficaria surpreso se ela não estivesse com problemas. Ela sempre cutucou a onça com vara curta. Intrigas da corte aqui, conspirações de magos ali. O que você esperava? Não sei. Acho que eu pensei que assim que finalmente nos reencontrássemos, as coisas se acalmariam. Pelo menos por um tempo. Calma. Com a Yennefer? Boa sorte. Sei que conseguiremos. Não é isso que me preocupa. Você viu os astros dela. Ela está a todo galope o tempo todo. Ritmo acelerado por terras selvagens. Campos de batalha devastados. Ela está com pressa para chegar a algum lugar. Ou fugindo de algo. De qualquer modo, significa algum problema. Ficaria surpreso se ela não estivesse com problemas. Ela sempre cutucou a onça com vara curta. Intrigas da corte aqui, conspirações de magos ali. O que você esperava? Não sei. Acho que eu pensei que assim que finalmente nos reencontrássemos, as coisas se acalmariam. Pelo menos por um tempo. Calma. Com a Yennefer? Boa sorte. No sonho, fui e encontrei a Ciri. Depois treinamos. Que época boa. Que diabinha. Treinei crianças mais rápidas, mais fortes, mas nenhuma com a personalidade dela. Não acabou bem, não é? Seu sonho? Não. A caçada selvagem apareceu e atacou a Ciri. Eu não conseguia me mexer. Fiquei lá paralisado. Foi só um sonho. Esse é o problema. Foi mais que isso. No passado, quando a Ciri aparecia nos meus sonhos, alguma coisa estava errada. Ela estava em perigo. Ensinamos ela a se defender de qualquer coisa, incluindo aparições. Logo vai amanhecer. Hora de ir. Espera. Me mostra a carta da Yennefer. Pode ter deixado passar alguma pista nela. Não deixei passar nada. Devíamos ter nos encontrado em Arbusteira, foi o que ela escreveu. Enquanto isso, um exército ou outro queimou a vila inteira. Tudo o que podemos fazer é seguir o rastro dela, então... Pare de falar por um minuto e me dê a carta. Bem, olha só pra isso. Tem mesmo o cheiro de lilás e groselha. Você ia ler, não cheirar. Devemos nos encontrar
em breve. Arbusteira perto de Vizima. Nada mais para nos guiar aqui. O que é esse pós-escrito? Eu ainda tenho um unicórnio. Isso é particular. Muito particular. Aham, entendi. Pelo menos acho que entendi. Talvez não completamente, mas talvez seja melhor assim. Voltando ao assunto, o que você acha? O quanto estamos atrás da Jennifer? 2 ou 3 dias. O rastro é recente, mas parece que ele leva à estrada principal. Lá pode ficar meio confuso. Você ouviu isso? Ouvi e senti o cheiro. Carne e sais. Vamos. Claro. Quando exércitos passam, necrófagos vêm atrás. Vamos logo antes que apareçam mais. Saudações, Geralt. Já te contei sobre um feiticeiro que eu conhecia que não conseguia parar de falar sobre como eles são criaturas úteis. Porque dá pra fazer poções com o sangue deles? Não, porque ao comer os cadáveres em decomposição, eles evitam epidemias. Ele sabia que eles também comem quem está vivo? Não, isso deixou ele bem chateado. A teoria dele desabou. Calma lá. Corra, carpeado! A guerra não está exatamente como queríamos. A gente tem um lado? Os reinos do norte. Você está falando dos reinos de Radovid? Deméria e Aedirne já não são dele. O Radovid jurou estabelecer as antigas fronteiras assim que ganhar a guerra. Você acredita nisso? Preciso acreditar em alguma coisa. É o que nos serve de motivação. Vamos? Socorro! Alguém me ajude! Ele já foi embora. Sim. Pode sair. Deuses, essa foi perto. Eu tinha certeza que ia terminar como minha égua. Se tivesse sorte. Seu cavalo morreu rapidamente, mas grifos gostam de brincar com a presa. Gostam de comê-la viva, pedacinho por pedacinho. Você gostaria de uma recompensa, eu suponho?
Umas coroas a mais sempre são bem-vindas. É que minha bolsa está meio vazia no momento. O povo de Nilfgaard confiscou meus bens. E agora isso? Tome. De volta ao rastro? É como eu disse. Ele leva a estrada principal e termina aqui. Fica confuso. Procurando alguém? Sim. Uma mulher, de altura mediana e cabelo preto comprido. Viu alguém assim? Não. Mas... há uma hospedaria aqui no Pomar Branco. A única da vizinhança. Recebe muitos andarilhos. Talvez você descubra alguma coisa lá. Não é uma má ideia. Principalmente porque esse machucado precisa de limpeza. Ah, a fera mal me pegou de raspão. Mas um belo caneco de cerveja não me faria mal. Sabe, um caneco gelado direto da adega? Vamos. Mais rápido! Então, um grifo tão perto da vila. Estranho. Exatamente o que pensei. Em uma floresta ou nas montanhas, tudo bem. Mas aqui? E perto da estrada principal? Talvez seja a guerra. Cadáveres para todo lado, cheiro de sangue, carne queimada. Às vezes deixa os monstros malucos. E os homens também. Precisamos tomar cuidado em Pomar Branco. E devemos partir assim que descobrirmos qualquer coisa. Fazendo um estilingue. Vou caçar ursos. Minha avó me falou sobre o filho do ferreiro. Uau! Um dia o moleque sumiu, então o povo capturou um bruxo. Mais devagar. Estava caçando ele, fazendo ferreiro. Eu bati, conversei, aí foi pá. Tira isso daí antes que dê problema. Isso é um brasão. Os lírios temerianos têm o direito de ficarem ali. Isto aqui não é mais a Teméria, seu velho. Agora é Nilfgaard. É porcaria nenhuma. Me nego a beber com aberrações desprezíveis. Peço desculpas por aqueles encrenqueiros. Não precisa. Estamos acostumados. O pessoal está meio agitado por aqui. Os exércitos acabaram de passar. Agora tem um grifo rodeando a área. Já tive o prazer de encontrá-lo. Uma fera maligna. Maligna? Isso é gentileza sua. Ele enfiou as garras na Lena com tanta força que a coitadinha está com o pé na cova. Mas não adianta ficar chorando as pitangas. Como posso ajudá-los? Com uma dose de vodka pra mim. E você? Alguma coisa pra mulher da garganta? Me mostre o que você tem aí atrás do balcão.
Seu estabelecimento é bem movimentado. A nação está com o pé na estrada. Alguns procuram parentes, outros só querem sair da frente do exército. Todo mundo precisa comer, beber e ter uma boa noite de sono em um lugar quente. Então, a guerra foi boa para o seu negócio? Sim, por enquanto. Mas seria melhor viver em paz de novo. Em uma época dessas, a gente nunca sabe o dia de amanhã. Existe um contrato para o Grifo? Não, pelo menos no momento. Costumava existir. Assim que um monstro construía um ninho por perto, o magistrado começava uma vaquinha ou pedia ajuda ao senhorio. Agora o magistrado não vai nem ao banheiro sem pedir permissão para os cavaleiros negros primeiro. E parece que enforcaram o senhorio. Então, nada de contrato. Que pena. Talvez a gente tivesse feito alguma coisa, mas não de graça. Estou procurando uma mulher. Cabelos negros, olhos violetas. Usa uma roupa preta e branca, chegando de arbusteira. E, por mais estranho que pareça, talvez ela tivesse cheiro de lilás e groselha. Nunca vi nem cheirei uma mulher assim. Pode acreditar, eu não esqueceria. É, essa aí é especialmente difícil de esquecer. Mas há vários viajantes por aqui. Gente de tudo que é lado. Talvez valha a pena perguntar sobre ela. Me mostre o que você tem aí atrás do balcão. Seu estabelecimento é bem movimentado. A nação está com o pé na estrada. Alguns procuram parentes, outros só querem sair da frente do exército. Todo mundo precisa comer, beber e ter uma boa noite de sono em um lugar quente. Então, a guerra foi boa para o seu negócio? Sim, por enquanto. Mas seria melhor viver em paz de novo. Em uma época dessas, a gente nunca sabe o dia de amanhã. Obrigado por tudo. Ajuda para fazer os curativos? Faça-me favor. Ainda dou para o gasto. Então perguntarei sobre a Jennifer. Uhum. Só não esqueça que é melhor não chamarmos nenhuma atenção. Você ficou sabendo? Os cavaleiros negros andam medindo os campos. Eles que meçam. É melhor isso que queimar a colheita. Ah, Dromley. Dromley, você é mais burro que um galo sem cabeça. Por que eles estão marcando aquelas linhas, hein? Para dividir o nosso patrimônio, para dá-lo ao povo deles. Sim, o que foi, Lobo? Já percebeu que faz meio ano desde que caçamos aquele demônio em Vorune? Sim, achei que fosse mais que um demônio. Qual era o nome do desgraçado? Drugan? Que o solo seja leve sobre ele. As coisas eram mais simples. Monstros eram ruins. Humanos eram bons. Agora está tudo confuso. Costumava ser exatamente igual. Você só se esqueceu, velhote. Fará bem em não falar da minha idade. Você mesmo tem quase um século. Até mais tarde, Vesemir. Estou atrás de uma pessoa. E a gente está atrás de paz e tranquilidade. Saia da minha frente, aberração, antes que o seu bafo estrague a minha cerveja.
Só quero conversar. É surdo, seu vagabundo. Ninguém aqui vai conversar contigo. Se tá em busca de companhia, vai enfiar essa sua fuça sarnenta no chiqueiro dos porcos. Deu uma lição naquele escroto, Mika. Uma mulher de cabelos negros vestida de preto e branco. Alguém viu ela? Fale. O povo diz que essa mulher passou a cavalo pela vila há alguns dias. Galopava tão rápido que derrubou o Hadobor em uma valeta. Pra que lado ela foi? Não sei. Tem vários rastros que se afastam da estrada principal. Ela pode ter ido pra qualquer lugar. Ei, pessoal! A aberração roubou a mente de Mika. Aham. E vou roubar sua língua se você não calar a boca. Suba daqui! Não vamos falar com você. Precisa de mais alguma coisa? Passar bem. Parecidos com os paus e espadas, mas cada naipe tem sua própria carta de apresentação. Também existem cartas especiais. Você não prefere jogar o jogo da guerra? Que desperdício de tempo! A Terra dará volta no Sol antes que você compreenda essas regras. Você tem um minutinho? Por que não? Aldert Geert, professor assistente de História Contemporânea da Academia de Oxenfurt. Geralt de Rivia, bruxo, em tempo integral. Estou procurando uma mulher, cabelos negros, vestida de preto e branco. Alguém viu uma pessoa assim? Claro que não. Ao contrário do povo, eu sei que a Cavaleira da Guerra é só um grande mito. Cavaleira da Guerra? O que é isso? O povo diz que é um presságio. Um fantasma lindo que cavalga pelos campos à noite. Parece ser como você descreveu. Os exércitos a seguem e todos que cruzam seu caminho acabam na desgraça. Posso confirmar a última parte. Sabe onde ela foi vista? Não, me interesso por fatos, não lendas. Este não é um lugar onde eu esperaria encontrar um acadêmico. Você está fugindo da guerra? Muito pelo contrário, estou atrás dela. Vou em direção ao fronte. Cansou da vida? Estou em busca de conhecimento que valorizo mais que a própria vida. Tenho uma ânsia que nenhum livro velho e empoeirado consegue satisfazer. Quero ver a invasão de Nilfgaard com meus próprios olhos. Compreendê-la e registrar tudo em minha crônica, minha magnum opus. Ouça meu conselho. Volte para seus livros enquanto ainda dá tempo. A guerra não é um jogo. Nada de reuniões acadêmicas, títulos para conquistar, pós-fácios para compilar. Você será morto pelo primeiro soldado que encontrar. Por que ele faria isso? Eu, um civil neutro, um acadêmico? Botas. Como é que é? Ele vai te matar para ficar com as suas botas. A guerra já chegou a Novigrad? Não. Mas é só uma questão de tempo. Nilfgaard de um lado, a Redânia do outro. As duas babando pela cidade como cachorro em cima de um osso suculento. Diversos governantes já engasgaram com esse osso. Verdade. Valorizamos nossa liberdade em Novigrad e sabemos como lutar por ela. Principalmente os acadêmicos. A espada não é a única arma. Não esqueça que os arquitetos da nossa academia projetaram os muros da cidade. Muros que nenhuma máquina bélica jamais destruiu. Preciso ir. Até mais. Só um segundo, bruxo. Você me parece ser um homem viajado. Você conhece o Gwent? Não, e não tenho tempo para aprender. Mas as regras são bem simples. Venha, vamos jogar. Por que não? Fantástico, é assim que se joga.
Olha, não é um jogo para qualquer um. É necessário ter um cérebro analítico. Se qualquer dia você estiver em Oxenfurt e quiser competir contra um mestre de verdade, procure Stepan. Um simples dono de pousada, mas um verdadeiro mestre da arte do Gwent. Não vou esquecer. Obrigado. Estou procurando uma mulher. Como todo mundo. Não como todo mundo. E não é qualquer mulher. A minha tem cheiro de lilás e groselha e usa uma roupa preta e branca. Duas biritas! Vai melhorar seu humor. Tudo bem, vou tomar um trago. Podemos ir direto ao assunto. Você viu ou não viu essa mulher? A Jennifer de Vengerberg? Eu não disse o nome dela. Mas você a descreveu perfeitamente. E quando ouço uma coisa, nunca mais esqueço. É inevitável. Como você conhece a Jennifer? Que pergunta. Pelas baladas do mestre Dandelion, é claro. É a única forma pela qual um humilde vendedor pode ter esperanças de se aproximar da grandeza. Quer dizer, a menos que ele tenha tanta sorte quanto eu. E encontrar um bruxo muito paciente? O próprio Geralt de Rivia. O carniceiro de Blaviken. Você também me reconhece das baladas do mestre Dandelion? A sua saúde. O que você faz? Quem é você? Um vagabundo sarnento. Gaunter Odin, ao seu dispor. Vagabundo? Isso virou profissão agora? Já fui vendedor de espelhos. A multidão insensata me apelidou de Senhor Espelho ou Homem de Vidro. Você viu a Jennifer? Peço mil desculpas, mas preciso perguntar. A questão aqui é amor. Não é da sua conta. Sim, um vagabundo não merece nenhuma explicação. O que você sabe? Fale. Antes de você aparecer, nunca me passou pela cabeça que aquela pudesse ser a Jennifer. Quem diria? Vá direto ao assunto. Ela foi vista por um sentinela de Nilfgaard das tropas locais. Onde? No acampamento deles. Ela entrou lá, cavalgando, na calada da noite, de preto e branco, com um cheiro de groselha e... Eu sei. Teve um diálogo curto e grosso com o comandante da tropa e foi embora. Pra onde? Não sou onisciente. Pergunte para o sentinela. Obrigado. Homens da estrada como nós devem se unir. Talvez um dia eu esteja numa enrascada e você esteja por perto para ajudar.
Terminou de beber? Aham. Então dá o fora. Não quero gente da sua laia aqui dentro. Melhor achar mais alguém para ajudar. Vocês três não têm a mínima chance contra mim. Quê? Eu podia acabar com você sozinho. Se eu estivesse com o saco na cabeça e as mãos amarradas nas costas... Na verdade, não. Nem assim. Chet, Lash, para trás. Vou ensinar uma lição a esse vagabundo. De homem para aberração. Ainda? Ah! Arranca as bolas dele! Você já era! Foi um prazer conhecê-los. Sim. O que foi, Lobo? Já percebeu que faz meio ano desde que caçamos aquele demônio em Vorune? Sim. Achei que fosse mais que um demônio. Qual era o nome do desgraçado? Drugan? Que o solo seja leve sobre ele. As coisas eram mais simples. Monstros eram ruins. Humanos eram bons. Agora está tudo confuso. Costumava ser exatamente igual. Você só se esqueceu, velhote. Fará bem em não falar da minha idade. Você mesmo tem quase um século. Até mais tarde, Vesemir. Minha avó me falou sobre o filho do Ferreiro. Um dia um moleque sumiu, então o povo capturou um bruxo que estava caçando na região. Ficaram atiçando ele, fazendo perguntas. Opa! Arrancaram a cabeça dele. Foi assim mesmo. Só que tinha sido um afogador que tinha devorado o moleque. O bruxo não tinha nada a ver com a história. O que os moradores fizeram? Não dava pra costurar a cabeça dele de volta no lugar. Irmã, você beberia comigo? Agora é Dervan. Opa, opa, carpeado. Não, boi. Vamos! Mas o que você quer dizer? Sei como chamaram depois do seu corte. Que tipo de nome é esse, afinal? Dervan. Tá chovendo, tá jorrando. Minha avó era de... O imperador tá espirrando, a cabeça... É isso aí, carpeado! O que você disse? Quem te ensinou isso? Chat! Escuta aqui. Você nunca mais vai cantar. Vamos lá! E nem vai brincar mais com o Chet. Mas o Chet é o meu melhor amigo. Chet é um babaquinha que vai matar a todos nós. Com ele de novo, vai se arrepender. O quê? O que aconteceu aqui?
A noite ficou um pouco mais fria, então botei fogo na minha forja, deixei ela bem quente. Assei umas linguiças. O que acha que aconteceu, imbecil? Algum idiota botou fogo na minha oficina. Perdi tudo! Tudo! Sinto muito. Algum suspeito? Toda a porra do vilarejo. Vivo aqui há meio século. Achei que me vissem como um deles. Mas tudo mudou quando os Cavaleiros Negros vieram. Sou o único ferreiro aqui. Então tenho que servir na guarnição deles. Desamassar armaduras, ferrar cavalos, essas coisas. Os Nilfgaardianos não me pagam uma moeda. Só me dão equipamentos e pedidos. Mas os humanos não aceitam isso. Eles acham que estou ficando rico com o infortúnio deles. Que eu durmo numa pilha de ouro como um maldito dragão. Pararam de falar comigo. Cospem quando eu passo. E agora é isto. Boa sorte na reconstrução. Passar bem. Tá querendo o quê? Posso encontrar o criminoso, se você estiver disposto a pagar. Não tenho muito que me reste, mas lhe darei tudo se me trouxer o filho da puta para que ele tenha o que merece. Na noite do incêndio, ouvi movimentação do lado de fora da minha cabana. Saí para ver se encontrava algum rastro, mas não achei nada. Só que eu não tenho olhos de gato. Tenho? Boa sorte. E agora? Você é estranho, mas é um bom sujeito, apesar de tudo. Reshenva? Vai. Não me machuque. Reshenva? Cai a boca e lute. Oh!
Perdeu a chave, senhora? Não, a chave não. A panela. Ela sempre esteve aí vazia, essa cabana. Quer dizer, até a noite antes da batalha. Um homem apareceu e entrou ali como se fosse dele. Eu estava na minha janela, vendo tudo acontecer. Ele deve ter me visto, porque logo depois, lá estava ele, vindo até mim. Daí, eu peguei minha panela para me proteger, entende? Mas ele só perguntou todo educado. Vovó, a senhora teria casca de bétula por acaso? Frutos de lilás ou mesmo uns carvões? Não, eu disse. E tu deves ser burro para incomodar gente de noite com essas bobagens. Mas vi que ele não estava ouvindo. Só estava de olho na minha frigideira. Me empresta, vovó. Devolvo pela manhã. Fiquei embasbacada. O que estava pensando em fritar no escuro? Mas tenho coração mole, então emprestei. É uma história fascinante. Por um acaso, está chegando ao fim? Antes do amanhecer, outro veio até a cabana. Mas de manhã, só o primeiro sujeito saiu. Trancou a porta, montou no cavalo e foi tudo que eu vi dele e da minha frigideira. Era velha, preta de fuligem. Suponho que não valia muito, mas eu não tenho outra. Você me ajudaria, querido. Traria a frigideira de uma velha viúva. Eu nunca poderia derrubar aquela porta sozinha. E na verdade, tenho medo de ir lá dentro. Tem um cheiro vindo de lá. Eu acho que o outro sujeito... Bem, que ele está morto. Nunca peguei um contrato por uma frigideira. Está bem, vou lá dar uma olhada. Você deveria esperar aqui só por precaução. Meu pai já teve uma espada também. Consegui um monte de pão hoje. O meu pai já teve uma espada... Au! De mim e da minha família. Que os deuses te protejam. Thank you.
deuses. Bem... Oh, meu Deus! Bem-vindo ao nosso buraco de merda. Ao seu serviço. Árvore de cavalo, o diabo está sentado. Consegui um monte de pão hoje. Saudações. Um bruxo? Você viu o aviso? Tá aqui por causa do poço? Um poço? Primeira vez que ouço sobre. Há algum problema? Sim. Tá amaldiçoado. Já fazem uns bons 20 anos. 20? Então por que colocou o aviso só agora? Porque antigamente a gente tirava água do rio. Mas com tantos cadáveres flutuando nele depois da batalha, ele ficou venenoso. Minha filha Mandy bebeu meia jarra, ficou muito doente. Não consegue segurar nada no estômago. Ela vai ficar pior a cada dia. A herbalista disse que você combate a febre com bebida. E não cerveja, nem sidra, mas água. Clara e pura. E onde vou conseguir isso, se não no poço? Mas primeiro o fantasma tem que ser expulso. E ele não deixa nenhum homem chegar perto. Descreva este fantasma para mim. Bem, ele é muito assustador. Muito. Digo, como ele se parece? Ele se parece com uma mulher, mais uma fresquinha. Saída da cova, usa um vestido sujo, todo em trapos, sua pele desgrudando dos ossos e uiva como se estivesse sofrendo. Alguma aparição, ou talvez uma algo. Se você não surrá-la, mestre, se você não cuidar disso, ela virá matar a minha filha. Eu sinto muito, mas este é meu trabalho. Então vamos conversar sobre o meu pagamento. Tem algo errado com o dinheiro? Nunca na minha vida vi tanto dinheiro assim. Nunca na minha vida vi tanto dinheiro assim. Boa piada aí, mestre bruxo. Não tem vergonha de zombar de um pobre? Abandonado. Ninguém vai até lá. Por causa do fantasma. Expulse ele, por favor. Meu pai já teve uma espada também. Tá chovendo, bem... tá chovendo. O imperador tá espirrando, a cabeça lhe bateu quando o dia amanheceu e ele tá se mijando. Oh, o que foi?
você disse? Quem te ensinou isso? Sim. Escuta aqui. Consegui um monte de pão hoje. Que os deuses te protejam. Tem uma cena no qual dos espertinhos desgraçados fez isso. Bem-vindo ao nosso buraco de merda.